Céu do Espírito Santo totalmente nublado, ó. Esperando a chuva cair hoje. Eita, glória. Olha que lindas as plantinhas quando a chuva cai do céu. Olha como é que as plantas ficam, coisa mais linda. Olha isso, pé de boldo, ó. Remédio bom pro intestino, viu? Ali tem um pé de alecrim, um balanço para as crianças brincar. Pé de goiaba. Glória a Deus, coisa linda.